alimentos Coamo e o gostinho de novos prêmios. Gostinho de viagem para a praia. Em Natal. Natal, é? Pra mim tá com gostinho de viagem pro sul. Gramado. Tá mais pra um ano de supermercado grátis. Chegou. Promoção Tudo Que Eu Amo. Participe e todo mês concorra a um prêmio diferente. Aproveite. Compre os alimentos Coamo participantes e cadastre o cupom fiscal e o código de barras. Cada produto, um número da sorte. Veja o regulamento. Promoção Tudo Que Eu Amo.